Olá, amigos do meu canal no YouTube. Cara, o Easy Nobre fez um vídeo hoje muito legal com algo que eu já pensava, cara, copiou a minha ideia. Só que eu nunca tinha feito vídeo antes. Ele fez um vídeo explicando sobre o Whindersson Nunes. O Whindersson Nunes tem o maior canal aqui do Brasil, cara. E é um dos youtubers mais importantes do mundo. E como é que o cara grava o vídeo dele? Com a GoPro ali em cima de uns livros, em cima de qualquer coisa que ele usa como tripé. E é só no conteúdo, meu irmão, é só no gogó. Pronto, edita ali um pouquinho, faz umas dancinhas, uns negócios. Pá, tá com o vídeo lá no YouTube e o cara é muito bom. E aí? O Easy Nobre tava falando, poxa, a gente compra aqui câmera, iluminação, não sei o que, investe em edição, tenta botar uma música de fundo, fazer um negócio bem feito, digamos assim. Aí o cara lá faz com a maior simplicidade, com a câmerazinha, né? Uma GoPro, câmera boa, né? Mas, poxa, não é uma câmera dedicada ali, não é um estúdio profissional, né? E o cara faz sucesso, cara. O Whindersson Nunes é muito inteligente, cara. Muito, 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 muito inteligente. Não é qualquer pessoa que é capaz de ligar uma câmera assim e falar algo que as pessoas se divirtam ouvindo, assistindo. Não é qualquer pessoa, cara. Não é mesmo, né? Então, professor, você acha ele um cara super inteligente? Talvez ele nem sabe muito ali matemática, português, aquela história, né, cara? Quem foi que disse que para a pessoa ser inteligente é necessário saber matemática, português, física, química, ali, né? Quem disse que a pessoa tem que saber o cosseno das coisas e o log da vida, né? Quem foi que disse? A pessoa pode ser inteligente do jeito dela, mano. Tem que saber viver, cara. A pessoa que entende muito sobre a vida é capaz de vencer, se destacar, né? O cara entra pra história. É como Patativa do Assaré. Se eu não me engano, Patativa do Assaré tinha muita dificuldade. E o cara compôs aquela música, A Triste Partida, cheia de poesia, cheia de profundidade, emocionante. Escute aí, A Triste Partida. Eu sou nordestino, né? Eu me identifico muito com aquela música, muito triste. Fala sobre uma família nordestina que sai, né, para São Paulo tentar a sorte. E muito triste, e a música é muito bem feita, retrata muito aquilo ali. E o cara era, né, digamos, semi-analfabeto ali. E aí? Né? E aí? Tem gente que domina todas as regras da língua portuguesa, que se sente o máximo, mas o cara nunca compôs, nunca foi um escritor, digamos assim. Né? Outro, alguém, né, que tem esse pensamento. Pode ter alguém que domina todas as regras da língua portuguesa, mas não é capaz de compor, né, uma letra, né, com aquela profundidade, né? Pode ter. Então, existem vários tipos de conhecimento. Eu acho uma pena que eu já ouvi o Whindersson Nunes falar sobre o relacionamento dele com a matemática e foi triste, né? Foi ruim, né? Como a maioria das pessoas, né? Quando alguém pergunta assim, o que é que você é? Aí eu digo assim, eu sou funcionário público. Aí a pessoa diz assim, e qual é o seu trabalho? Eu sou professor. A pessoa fala, pô, professor. Aí a pessoa, e professor de quê? Aí eu sou obrigado a dizer, matemática. Aí a pessoa, vixe, matemática? Odeio matemática. Que pena, cara. Que pena. Eu entendo as pessoas, a maioria das pessoas pensar assim, cara. A maioria das pessoas tem um relacionamento ruim com a matemática. Eu vou dizer, em grande parte, porque tiveram professores que, na verdade, não gostavam de matemática. Conheço muita gente assim, que a pessoa não é apaixonada, sabe, pela matemática, não é apaixonada pelo ensino, aí acaba tendo uma vida frustrada ali e acaba frustrando os alunos também. É uma pena, sabe? Mas vamos falar de coisa boa, né? Vamos falar de coisa boa. Estou preparando um vídeo aí sobre função pá, uma função pá, que seja crescente para x maior que zero, admite valor mínimo para x igual a zero. Olha que interessante. O pessoal fica perguntando, da onde é que vem as ideias para resolver as questões? As ideias vêm da experiência que a gente tem. Às vezes a gente faz uma coisa assim que não parece, poxa, da onde é que veio isso, né? Da onde é que veio essa ideia, professor? Eu digo, essa ideia veio de outra questão que eu resolvi parecida com essa. Não que eu tenha resolvido da primeira vez. Tipo, a primeira questão que eu encontrei nesse estilo, aí eu tive que olhar a resolução, vi como é que alguém fez. Aí eu, né? Tá bom.
Quando eu encontro outra parecida, pá, a gente lembra, né? É o treinamento constante que nos faz lembrar das técnicas para resolver. Gente, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Um abraço e até a próxima. Tchau!